seu mais lindo. Hoje basta confiar. Confie em quem você é. Confie onde você está e confie onde você está indo. Confie que Deus está colocando e removendo pessoas da sua vida para levá-la onde Ele deseja que você esteja. Hoje basta confiar. Confie em seus pontos fortes, confie na sua habilidade, confie que cada obstáculo é uma oportunidade de aprender, uma oportunidade de crescer e uma oportunidade de se tornar a melhor versão de você. Hoje basta confiar. Confie nele, confie em seu plano, confie em sua vontade, confie em seu caminho e confie que tudo que ele já escreveu é muito melhor do que qualquer coisa que você poderia ter escrito. Oi pessoal, bem-vindos ao Vlogmas de número 5. E olha só como a minha planta Gigi está gigante. Quem lembra quando eu comprei ela? Como ela era pequenininha? Olha quantos ramos gigantescos ela tá. Só aqui no meio que eu tô achando que ela tá desfalecida um pouco, tadinha, ó. Aí eu não sei se é porque eu tô molhando muito ela. Tem umas secas, várias aqui do começo começaram a ficar assim, sabe? Cair e secar. Se alguém souber o que eu posso fazer. Mas ó, ela tá dando umas menorzinhas crescendo aqui, sabe? Eu não sei se eu preciso podar ela, ó, porque ela tá gigante. E aí aconteceu o que eu queria, que é eu passei ela pra cá e aí olha meu box, tá todo arborizado com ela. Mas eu tô sentindo que ela tá começando a... Tá vendo? Ó? Aqui ainda tem umas que saem, ó, tá vendo? E olha essa que gigante, tá até aqui, quase saindo pra fora do banheiro. Gigi, um grande ícone. Sério, não tá lindo isso aqui? Eu só tô com medo de ela começar a perder as forças. Se alguém tiver uma jiboia aí e puder me dar um help, o que eu posso fazer? Se eu preciso podar ela, cortar, enfim, pra ela continuar maravilhosa. E olha o meu bambu. Vai, vamos de atualizações das plantinhas. O bambu eu pus aqui no quarto, porque ele tava lá na sala e eu pus a árvore de Natal, não cabia. E ele tá muito alto. Gente, sério. Ele tá muito crescendo, o bubu tá a mil também. Não tá uma gracinha? E olha aqui, nascendo novas. Aqui nasceu um caule novo, ó. Esse aqui é novinho. E aqui tem uma pequenininha a mais também, ó. Ai, muito fofa. E o Totoro, só que eu tô com um pouco de receio, porque eu acho que tava molhando muito ele. Deixa eu mostrar aqui embaixo, ó. Fiquei tão triste quando eu vi essa folha ficando amarelada. Assim que eu voltei de viagem, ela tava amarelada. E aí eu acho que é porque eu tava regando ela demais. E aqui nesse copo, ó, ele tá com muita raiz. O que que eu faço com essa raiz que cresceu aqui pra fora? E aí eu pus um copo com água e aí ela foi que foi, entendeu? Não sei o que que eu faço com isso. Se alguém puder me ajudar, eu agradeço. E aí eu parei de pôr água no copo, mas eu acho que talvez eu volte a pôr água e mole menos ela. Enfim, o que mais? Temos essa daqui também que tá muito... Essa daqui é a quilha. E ela é uma violeta, né? Ela cresce a florzinhas violetas. E ela tá muito linda, muito gigante. Agora que eu vi que essa aqui tá meio quebrando. Mas é porque ela tá muito alta. Olha isso, gente. Não tá coisa mais linda? Ela tá muito maior do que quando eu ganhei ela. É isso, né? Ai, gente, Matilde tá só o pó. Ela foi a planta mais difícil de cuidar. Eu tô lavando roupa, por isso tá fazendo esse barulho. Mas, olha só, ela tá, acho que nos últimos dias de vida. Tá bem fraquinha. Quem lembra quando eu comprei ela? Ela tinha várias, assim, pra cima, caidinha. Só que ela é muito difícil de cuidar. Muito, tipo, exigente de luz, água. E aí eu acho que eu não tô conseguindo fazer ela viver. Talvez eu tire essas casquinhas aqui.
para ver se ela dá uma reavivada. Enfim. Ali fora, eu não tive muito sucesso com as que estão ali fora, porque aqui pega muito sol de tarde. A única que gosta desse solão foi essas daqui que eu plantei, ó. Elas amam esse sol. Olha só, elas dão flor, caem, mas já nascem outras já. Então essas deram certo aqui fora, preciso regar. E aquela ali também tá quase indo com Deus. Enfim. Vou aproveitar para regar elas. Prendi o cabelo, fiz duas tranças embutidas, grampinhos aqui atrás. Porque ontem eu não sequei o cabelo. Gente, ontem os meus eletrônicos testaram a minha paciência. Tanto o celular quanto o computador, assim, travando muito, muito lento, não funcionando, não sei o que aconteceu. E aí eu postei nos stories falando que não ia conseguir postar porque eram 10h30, eu não tinha nem terminado de conseguir editar porque o editor que tava travando. Tem um reiniciar no computador e eu não sei como, eu fui fazendo, assim, já pensando que eu ia ter que postar amanhã, mas no fim era acho que 11 horas e tava tudo pronto. Aí eu fiquei, não acredito. Aí consegui postar o Vlogmas, fiquei assim indignada. Já editei o próximo Vlogmas também pra deixar pronto, que foi o Vlogmas passado, né, que vocês ainda não viram, que eu ainda não postei, mas vocês já viram. E aí meu cabelo foi secando natural, então ele tava meio armado, meio... Aí prendi ele, até porque mais tarde eu tenho um balé, então já tá pronto. E aí eu vou lavar a louça e vou lavar esses pratos que minha mãe me deu de presente. Olha isso! Olha esse set de prato de Natal! Oh! Fala se não é a coisa mais linda! Esse daqui tem a árvore, muito fofa, em tons de verde. E esse aqui é o mais neutro, mas também mais festivo, assim, uma coisa mais clássica, sabe? Nossa, eu amei, amei muito. E aí eu vou tomar o café da tarde e eu já quero usar. Então eu vou lavar agora pra comer uma maçãzinha neles. E voltar a trabalhar, que eu quero postar hoje pra vocês um conteúdo de Mia Kia. Tem coisa da Senhora Sono também pra postar, como sempre, é claro. Já escureceu, deu uma super esfriada aqui em Bauru, porque eu mostrei, né, que começou a chover à tarde, finzinho de tarde, então tá frio. E o ensaio de hoje é só do agradecimento final. Aí eles pediram pra gente ir com a roupa do agradecimento, ou levar, né, que precisa ser um look vermelho e preto. Então... Nossa, tá coçando aqui. Tava pensando que look que eu ia montar, que fosse mais dançante. Obviamente que eu pensei em peças da Senhora Sono, porque eu acho que vai ficar bonita a saia plissada preta. Deixa eu já pegar. Saia plissada preta.
aí eu pensei na parte vermelha de utilizar um top, o top cropped vermelha da Senhora Sono. Tadam! E aí é uma peça preta e uma vermelha, né? Assim. Como esfriou, eu vou colocar uma polaina e um casaquinho preto também. Não sei se no dia eu vou usar, né? Mas pra sair de casa hoje, esse aqui que é mais larguinho. E eu tenho outro que é todo preto também, mas ele é mais coladinho no corpo. Vou colocar o look base e aí a gente vê. Ficou assim. Vou colocar essa aqui primeiro pra ver como vai ficar. Só pra fechar aqui assim. Talvez a outra vai ficar menos bailarina. Ah, eu acho que eu gosto mais. E aí, vou colocar a polaina. Polaina eu não sei se eu vou usar no dia não, é só porque tá mais friozinho aqui agora. É. Gosto mais. É isso, meu pai vai passar aqui já já pra me pegar. Pra me levar lá. E aí depois disso eu vou na minha mãe, que eu preciso imprimir um... Na minha mãe. No escritório da Senhora Sono, que eu preciso imprimir os cartões que acabaram. Preciso fazer mais. Então eu vou levar o computador. Já enviei pra vocês por e-mail os wallpapers, então é pra vocês terem recebido, se vocês estão cadastrados. E é isso. Tá aí o elevador? Oi, príncipe! Fala oi pro pessoal! Gatão! Gatão! Que bonito é! É o gatão bonito da casa! Gatão bonito! Hã? Ai, ai, ai! Que gatão bonito, velho! Embora? Ele sabe, gente. Ele sabe que eu tô filmando. O ensaio foi super rápido e... O que eu ia falar? E aí eu nem filmei nada lá porque foi muito rápido. Tinha bastante meninas porque no final é a galera toda da academia. Então, foi isso. Agora, fazer as impressões. E acho que tem alguns pedidos pra preparar também. Acordei, lavei o cabelo, sequei, arrumei, tá bem certinho, dobrei a roupa. Vamos lá então abrir o quinto dia de calendário do advento da Senhora Sono. Aqui tem uma caixinha pequena aqui embaixo, vamos ver.
Uau! Mais um ornamento para minha árvore natalina, toda de ornamentos de nuvem. Mas é claro que para vocês vai ser uma surpresa, né? O ornamento com certeza é uma das minhas partes favoritas do calendário, para você colocar e enfeitar a sua árvore de Natal. No calendário do Advento vem uma só, mas lá no site a gente tem o kit com 5 unidades para você preencher aí a sua árvore de nuvens. E ficou muito delicada, né? Depois que passar o Natal, eu sugiro que vocês coloquem no seu chaveiro. A minha mãe, inclusive, colocou o dela no espelho do carro, ficou muito fofo. Então dá pra você utilizar pra assessorar outros lugares, não só na árvore, né? Então é um acessório natalino, mas que você consegue utilizar o resto do ano também. Eu com certeza vou colocar na minha chave, no meu chaveiro, pra continuar usando. E é bem fofudinho assim. Fica a coisa mais linda decorando a árvore de Natal também. Yay! Como são 12 presentes, metade do mês de dezembro, dá pra você ainda garantir o seu calendário do Advento dos Sonhos lá no site e ter essa experiência mágica, porque agora a gente vai entrar no metade do mês, então você vai conseguir abrir um presente por dia, não um dia sim, um dia não, o que vai ser perfeito também. Então eu deixo o link aqui embaixo pra vocês irem pro site, a gente tem frete grátis, 7 vezes sem juros, então dá pra você aproveitar muito e garantir o seu calendário. Não perca essa oportunidade e vai ser um momento e uma experiência muito única e especial pra encerrar esse seu ano. E é isso, gente. Agora eu vou trabalhar um pouquinho no computador. Muito calor aqui em Bauru. Ontem deu uma resfriada por conta da chuva, mas o calor voltou com tudo hoje. Meu cabelo dividido assim fica muito diferente, né? Take a stroll around the city, see a